Fala galera, que é o Moço Mike junto com o Peck e mais um vídeo aqui, né, moço? Fala galera, quem fala é o Peck, dessa vez vai jogar novamente Agario, que é um jogo que vocês gostaram bastante, aquele jogo que você é meio que uma bactéria e você vai comendo outras bactérias pra crescer. Só que a gente vai jogar um pouco diferente, né, moço? Sim, agora vai ser nós dois aqui no mesmo servidor. Eu tô aqui já comendo minhas bactérias pra ficar grande, meu Deus, moço. Cadê o senhor? Eu também tô aqui, galera. Eu tô no mesmo servidor que o Mike e fi! Quer ver quem cresce mais. Vamos ver quem cresce mais então? É uma disputa aqui. Ah, meu amigo, eu nasci pra comer. Ah, fi, o Mike The Link aqui vai ser a próxima bactéria, meu Deus. Caraca, tá difícil aqui, hein? Ah, ó, vamos falando as pontuações já. 40, tô rápido. 37. Vamos, e se a gente se encontrar? A gente se mata, a gente vira uma equipe, que dá? É que tá, o destino vai fornecer, só que eu tô sendo... Nossa, eu tô sendo perseguido aqui por 15 mil bactérias. Nossa, eu tô vindo com o cabeludo. O que? O cu cabeludo, velho? Não, é que tá escrito cuca espaço veludo, eu. Já vou comer um balanço aqui. Eu não vou ser comido. Já comi um cara aqui já, hein? Tô de balance. O Lopes tá ali, galera. Nossa, tem um cara aqui, tô com 90 pontos, Mike. Você matou o cu cabeludo? Não sei não, filho. Ó, o Ruslan aqui, vou comer o Ruslan, hein, Ruslan. Nossa, Mike, tem Marte aqui, eu tô vendo Marte, Mike, tá complicado, hein? Nossa, tem um gigante aqui. Peguei o cu cabeludo. Eu tô com 176 pontos já, filho, sou bom. 73, tô tão bom assim não. Calma tanto, olha o tanto. Pega, comi o tanto. Boa, Mike, boa, Mike, boa. Mike, qual que é a sua pontuação? 292, você. 278, Mike. Mike, se a gente juntar, Mike, a gente só tem que se encontrar. Caraca, hein? Nossa, moço. Tem o Jesus tá aqui do lado. Jesus. Nossa, Mike, e agora o que a gente vai fazer, moço? Ó, tô descendo. Você tem que ir em local, Mike? Tô descendo. Eu vou cercar os caras na borda. Mike, não tem como descer. A Coca-Cola tá aqui perto de mim. O Totô também, meu Deus do céu. Ai, cara, o Totô tá aqui. Ué, não tá no mesmo lugar? Peraí, então peraí. Totô é azul. É. Peraí. Tô com a Coca-Cola aqui, Peck. Eu tô perto do Equador, vai em direção ao Totô. E o Poedo, que é um roxo. Tá, tô indo. Tô indo pro lado contrário deles. Tipo, tava indo pro lado contrário. O Equador tá aqui. O Equador vai pegar o Peck. Eu acho que eu sei onde tá. Nossa! Os espaguete. Tô te vendo, Mike. Fica, Peck. Corre, Peck, corre. Corre, peraí. O espaguete de mãe ali me comi, hein. Nossa, Mike, vamos lá. Mike. Volta. Peck cercou. Cuidado, Peck. Rapaz! Nossa, aqui tá tenso, assim. Meu Deus, tô na borda da capivara. Caraca. Mike, eu acho que é meu fim. É seu fim? Vem cá, Peck, vem cá. Ó, Coca-Cola, Peck. Não, Peck. Não, moça, já tô te mordendo ali, hein. Eu te amei tanto. Já vira pra direita. Ok, vamos junto, filho. Vamos em manada. Vamos manada agora. Que manada, galera. Depois que a civilização passou a andar em manada, ela evoluiu. É, olha aí. Olha aí. Acho que esse cara aqui é muito grande. O Matias. O Martins, quer dizer. Matias. Caraca. Meu Deus, Matias, meu cachorrinho. Já era. Peck, me salva. Eu subo desse. O Matias separou, Peck. Será que dá pra comer o Matias agora? Vou comer o Matias. Ô, chucarizão, mano. O cachorro na corotinha. Cara, o chucarizão é um gigantão, Peck. É o mais poderoso. Vambora daqui. Que são as crias dele. O Totó já tá vindo ali já, hein. Caraca, Peck. Ferrou. Vem cá. Não. Mas o Martins era só um... Era o Marco Martins, Peck. Meu Deus do céu, eu vou morrer pro Martins agora, vai que você tá me vendo. Eu vou chegando, tô chegando, eu acabei morrendo. Caraca, eu tô na beirada do jegue aqui. Umas beiradas do jegue, galera, odeia beirada do jegue. Caraca, um ficou muito pequenininho aqui, será que tem como pegar eles? Não sei, moço, cadê você? Vou crescer você. Ai! Nossa, Peck, tio. Caraca, olha aqui, galera. Olha o tamanho do chuchorizão, mano. O maior de todos, você. Eu vi um ele esmagando, Mike, aqui. Mike, se eu ver você, eu vou tacar todo o meu poder pra você, tá, filho? Cadê você? Você tem que prevalecer porque você tá gravando. Sim, eu tenho que prevalecer, hein, você me perdoa? Nossa, Mike, eu tô vendo o Chocorizan. Meu Deus, eu tô vendo o Chocorizan. Tá vendo o Chocorizan? Eu tô indo. Você tá vendo o Chocorizan? O Chocorizan tá preso no lugar onde ele pode sair, porque tem muita. Aqui, Peck. Ai, Peck, você usou o poder do caralho! Nossa, Peck, obrigado, seu poderzão, hein. Obrigado, hein, meu Deus. A Rússia aqui. Peck, as Súcias. Me come, criança! Vocês ouviram, hein, galera? Vocês ouviram isso aí, galera? Chega um momento de um homem que ele comete um erro aí e fala algumas coisas erradas aí. Até larguei aqui a bola. Ai, ai. Vamos ver até onde consegue aqui, moço. Que, pelo amor de Deus, hein? A Marte explodiu! Marte explodiu, Peck!
Ele bateu naquele negócio lá. Só que eu tô muito lento. Tô perto do Russ and Fuckers. Estão mais ali, hein. Eu tô no mais. Já toma essa, hein. Caraca, mais. Tá perto de mim, Peck. Olha eu aqui, Peck. Eu tive que virar dois. Olha esses aqui, Peck. Cuidado com o boi de gordo. O boi de... Ok, eu tô indo aqui, Cuidado, Peck. Peck. Fui comido. Você suicidou, Mike, Peck. Que desgraçado esse mais, Mike. Caraca. Nossa, você, pra mim, você, ele tava longe dele do nada pra cima. Eu vi, você meio que foi pra um lado. Acho que bugou. Caraca, moço. Caraca! Nossa senhora! Vai, Mike, você precisa me pegar! Vai, Mike! Comeu tanto, Peck! Mike! Comeu tanto, Peck! Eu tô em terceiro, Peck! Caraca, agora, John. Eu sei que o chão. Ah, não, isso aqui é o boêmio. Nossa, eu tô muito lento. Mike, eu vou alimentar você mais, hein? Você quer que eu te alimente? Eu tô em quarto agora, Peck. Pode me alimentar, hein? Oh, fiquei feliz agora, hein? Comi tudo, velho. Peck, onde que eu vou? Pra cima, pro lado, pra baixo? Eu não consigo ver aqui. Tem um cara aqui, ó. Tem um Aranaikai aqui, ó. Com a cara. Oi, aqui, ó. Vou ter que pular no Russian Fokers. Pulei! Mike, vai, me pega! Nossa. Cresceu! Nossa, Peck! Foi, Mike! Quase! Ah, não! Ô, na boa, hein? Que raiva desse negócio, hein? Que raiva, tô ficando louco, hein? Vou sair pulando pra todo mundo da parte aqui, Peck. Caraca, Peck, agora? É agora, Peck, vou pegar esse cara aqui. Tá na sola do gato. Se junta, Mike. Nossa, Mike, os caras todos diminuíram de tamanho, moço. Cresci. O coisa tão lá. Vai no meio que o boi dos caras tão se pegando ali. Eles tão pegando o outro, um comendo o outro. Vou lá, mas vou comer esse cara aqui primeiro. Nossa, o burro vai passar em primeiro lugar, o cara lá. Caraca. Vai passar? Mike, vira pra esquerda, vai reto, vira pra esquerda. Tô indo. Agora, eu vou arrebentar esse Buidu. Esses aqui são crias do Buidu? Sim. Toma cuidado, que tem um grandão ali, que se juntou, Mike. Caraca. Mike, pega. Mike, cuidado do Poker Face ali. Ué, Poké Pack. Ai, meu Deus do céu, que situação. Circou, hein, Peck. Vai pegar, Peck. Mike, você tá em 8º, Mike, você tá perdendo o top 10, Mike. Não posso perder o top 10. Pegou no canto, Peck. Nossa, segundo. Eu tinha mais feliz da minha vida. Vai, Mike. Eu tô indo, moço. Vem cá, bola, sai comigo junto. Ah, claro que se junta, vai. Você tá maluco? Como é que você junta aqui? Só que eu pulo. O grandão tá ali perto, filho. O grandão tá ali, meu amigo. Ah, tá tão grande não, hein? Dá pra dar aquela chambrada nele. Ih, meu Deus. Calma. Ó o Lopes ali, Mike. Olha o Lopes ali do cantinho. Vem cá, NASA. Espaço sideral. Vem cá, NASA. A fronteira final. Vem cá, NASA. Caraca, Peck. Na biola do gato. Urra. Você não pode saber ali não, galera. É, toma cuidado, hein, que negócio mata você, hein. Caraca, moço, eu queria ficar pelo menos em primeiro. Não vai ter como, hein, aquele cara tá muito grande, aquele russo, sei lá o que que riu, não. Né, essa NASA aqui, se não me engano, ela me come. Mas ele se divide toda hora, Mike, sempre quando dá ele se divide, moço. Eu sei porque eu tô expectando ele, eu não sei como jogar, não. Falei pra você que dividiu o poder, ó o Sur aqui, né? Eu não sei como que joga, não, eu queria jogar, hein. Também queria ser bom pra jogar, hein. Tô nesses pontos aqui só na cagada, galera. Sei, eu vou me alimentar primeiro. Eu vou deixar o primeiro me consumir. Que eu não sei. Não vou mais. Você quer não. Deixar o primeiro grande? Você quer acabar? Eu vou acabar sim, galera. Eu já fiz meu objetivo, que foi ficar nos tops 10. Eu fiquei em segundo já, né, Peck? Sim. Meu objetivo é esse, galera. Eu vou lá no primeirão. Na verdade, eu vou alimentar o BR, hein? O que você acha? O BR ou o primeirão? O Russão? Ah, fi, o BR, né? Nossa, mas também o Russo tá enorme. Limitei o BR. Me alimente, BR. Tinha que também, galera, porque mostrar o poder do Brasil. Mas mesmo assim, cara, eu dei toda a minha massa de bactéria pra ele. Ele não ficou em primeiro, então o russo tá muito grande, galera. Mas é isso, o vídeo ficando por aqui, esse vídeo de Agário. Caso você queira mais vídeo de Agário, se inscreva nos comentários, se inscreva no canal e até mais. Tchau. Tchau. Uhul.